Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar quão forte é o tigre. Por que o tigre é tão forte? O tigre consegue matar e derrubar presas com pelo menos 5 vezes seu tamanho, o seu peso, no caso do tigre com gauro. Mordida 10 vezes mais forte que a humana, capaz de esmagar a nuca e a coluna de um urso pardo. A média do peso dos tigres na maior população que tem atualmente são os tigres de Bengala do Nepal, que chegam a 221 kg de média os machos e 149 kg de média as fêmeas. Em alguns casos, chegaram a ultrapassar os 320 quilos, como no caso do tigre de Bengala e o tigre siberiano. Os tigres têm a pata traseira tão forte, são capazes de saltar 4 metros de altura e 8 a 10 metros de comprimento, mesmo bem pesado, sendo o terceiro maior saltador entre os felinos em distância real, ficando atrás apenas do puma e do leopardo das neves. Aqui tem um exemplo da força de um tigre. Um tigre segurando 5 homens num cabo de guerra. Além disso, já teve caso de um tigre de arrastar uma carcaça de gauro que não podia ser movida por 13 homens. Esse tigre foi estimado ter uma força de 14 homens. Além disso, ele pode também arrastar grandes pesos, mesmo em terrenos íngremes e acidentados. Já teve caso de tigres também arrastando grandes presas por dezenas e até centenas de metros. Presas de uma tonelada por centenas de metros, como 200 metros, por exemplo. Arrastar um búfalo de uma tonelada por 200 metros. E também tem casos desses animais nadando, arrastando grandes carcaças de presas. Também, a sua patada é tão forte que pode quebrar o pescoço e o crânio de um búfalo com a patada. Também tem relatos que o tigre consegue pular um muro de 3 metros, segurando uma presa de 50 quilos na boca. E também o tigre pode correr, principalmente o tigre de Bengala, 49 a 65 km por hora. Para ele correr nessa grande velocidade, ele precisa de uma musculatura muito forte. E os tigres siberianos são mais velozes ainda que o tigre de Bengala. Só para ter uma ideia, o Usain Bolt, o homem mais rápido do mundo, corre a 44 km por hora. Segundo estudo chinês,
um estudo chinês, né? Um estudo que teve lá na China. O cálculo é de sua percentagem de massa muscular deu em torno de um índice muscular de 72,6% nesse estudo chinês. Enquanto o seu parente próximo, o leão, deu um índice muscular, segundo os estudos, de 58 a 60%. Por que os tigres são tão fortes? É principalmente para cumprir o seu papel na natureza, já que ele é um predador solitário, ele preda grandes presas sozinho. Então, para cumprir a sua função na natureza de ser um grande predador de grandes animais sozinho, né? Esses dois aqui, ele preda mais os jovens. Ele visa os jovens. Esses dois aqui, elefantes e rinocerontes. Visa mais os jovens do que os adultos. Os jovens, os debilitados, os doentes, os velhos, né? Então, por isso que ele é tão forte, para cumprir o seu papel na natureza, que é predar grandes animais sozinho. E também ele preda outros grandes predadores também. Além de predar presa, ele também predar herbívoros, ele também preda outros predadores, como exemplo, ursos, crocodilos e vários outros. Eu tenho um vídeo feito de predação do tigre, os mais feitos de predação do tigre. Dei uma olhada no canal que eu fiz esse vídeo. Outro segredo também, além de cumprir esse papel na natureza, né? Ele tem a genética dele que faz converter a carne que come, toda a carne que ele come, ele converte em massa muscular para ter para o seu corpo grande e maciço. Além do seu, para o seu enorme peso, ele tem grande proporção de massa muscular devido à sua genética de converter a carne que come em músculo. Seu corpo. São um dos poucos felinos que gosta de água. Ele e a onça-pintada são os únicos felinos que gostam de nadar. Os tigres podem nadar até 29 quilômetros. São exímios nadadores. E nadar é excelente para desenvolver massa muscular e fortalecimento muscular. Além disso, eles vivem em ambiente de floresta tropical e também floresta temperada e nevada, como no caso do tigre siberiano. E esses ambientes são cheios de obstáculos, floresta densa, montanhosa, que existe grande força para se movimentar. Para se movimentar, para caçar, para subir terrenos íngremes, acidentados. Exige força muscular aliada ao seu grande peso. O tigre siberiano já foi relatado a caminhar 60 quilômetros numa noite. Tigres já foram relatados a caminhar 60 quilômetros em uma noite só. E se você, um homem, enfrentasse um tigre, o que aconteceria? Um ser humano, um homem, enfrentar um tigre? É a mesma coisa que um adulto lutar com uma criança. E esse adulto teria cinco lâminas em cada mão e duas lâminas afiadas, duas pontas de faca afiada em sua boca, para também morder. Esse adulto, no caso, teria cinco lâminas afiadas em cada mão, além de cinco pontas de
de faca afiada em cada boca. Esse adulto. E você, uma criança totalmente desprotegida. Uma criança. O homem seria a criança e o tigre seria esse adulto com a mão cheia de lâminas e com pontas de faca em sua boca. O que seria o resultado dessa batalha? Seria 100% para o tigre contra 0% de chance para o humano. Além disso, mesmo o ser humano com uma espada, as chances ainda são baixas para o ser humano. Devido à grande... O tigre tem uma grande, músculos muito grandes e maciços para se cortar. Uma grande estrutura óssea muito robusta. Além disso, adotado de grande força e agilidade. O tigre é muito ágil para o seu tamanho. Mesmo um espadachim profissional não ia conseguir vencer um tigre numa luta, devido à grande agilidade do gato. Teria menos chance de vencer o tigre na luta, devido à sua grande agilidade. A única forma do homem poder lutar com o tigre é utilizando uma grande armadura de ferro ou aço bem forte, com um escudo, um grande escudo e uma grande espada. Nesse cenário, o ser humano pode lutar contra um tigre, utilizando uma grande armadura, escudo e uma grande espada. É isso, galera. Valeu.